A primeira a ser apreendida foi uma S10 roubada em Porto Alegre, que apresentava placas clonadas. Os militares tentaram abordá-la na rua Marechal Hermes da Fonseca, em Renascença, na sexta-feira à tarde. Mas o motorista passou a fugir, o que deu início a uma perseguição sentido a Marmeleiro. Ao tentar acessar uma estrada de chão, a caminhonete ficou desgovernada e bateu contra uma árvore, indo parar em um barranco. Mesmo após o acidente, o motorista conseguiu fugir e não foi mais encontrado. A equipe aqui de Renascença, a gente estava em patrulhamento pela rua Marechal Hermes da Fonseca, quando a equipe percebeu uma caminhoneta, uma S10 de cor branca, que trafegava sentido aqui a cidade de Renascença à cidade de Marmeleiro. E quando o motorista percebeu que a equipe fez a conversão para possivelmente fazer a abordagem, ele já iniciou a fuga, fazendo várias manobras perigosas aí na via, obrigando vários veículos aí a sair da pista aí para evitar uma colisão, um acidente mais grave aí, né? E quando ele chegou aqui numa entrada de uma residência aqui, de uma estrada vicinal que tem acesso aqui à rodovia, ele acabou tentando entrar nessa estrada para despistar da equipe, evadir da abordagem, quando ele acabou perdendo o controle dessa caminhonete e veio a colidir com uma árvore, que a placa dela não conferia após a consulta no sistema, não batia com o chassi. Sendo que foi consultado o chassi pelo sistema CESP Intranet e foi verificado que a placa verdadeira dela é lá de Porto Alegre e essa caminhonete teria sido tomada em roubo naquela cidade lá agora no último dia 20 do mês de janeiro. Já na tarde de ontem, uma Tucson levada de Cachoeirinha, no Rio Grande do Sul, foi encontrada no pátio de um posto de combustíveis às margens da BR-280, em Marmeleiro. O motorista que estava no local demonstrou bastante nervosismo ao notar a presença policial, o que o levou a ser abordado. Aos militares, ele informou que receberia R$600 para levar a caminhonete da capital gaúcha até Cascavel e acabou preso em flagrante. Junto do veículo, o homem foi trazido à 19ª SDP, para onde a S10 também havia sido levada.